conheço um tributo ao universo feminino, a palavra, a mesma palavra, Amazônia, marca, significa uma palavra italiana que significa as guerreiras amazonas. Então, já a exaltação da força das guerreiras, da Amazonas, da parte mais pura do Brasil, uma marca brasileira, são elas que mexem só com a Amazônia, na destilaria. Gratificante saber que existem mulheres fortes, mulheres guerreiras à frente da marca. Porque é tão bom você fazer parte de um lugar, né? Você ver a marca crescer, você saber que você trabalha ali, sabe? Eu acho tão gratificante. A gente faz o Amazônia com elas, elas que são a força, a energia, que mexem com o líquido depois que sai do alambique até o mercado, são só elas. Orgulho sim de trabalhar numa empresa que valoriza o trabalho feminino, né? Cada prêmio que a Amazônia ganha, então, nós também estamos sendo premiadas pelo nosso trabalho. A Amazônia representa força, para a gente mulher, a gente representa força também, porque é um trabalho que ele é todo manual, para a gente é orgulhoso, a gente saber que cada garrafa que sai daqui tem o nosso toque. É muito bom, assim, você olhar e saber que o seu trabalho está tendo um retorno bom, entendeu? Não só para a gente, mas para aqueles que também confiou no nosso trabalho, entendeu? E dá essa oportunidade para a gente poder trabalhar. A gente não conquistar, né, assim, o mundo, pelo menos a nossa mão de obra mostrando para o mundo inteiro que a gente, mulher, pode tudo. A gente fica muito feliz, né? Sabendo que a empresa está crescendo e a gente está crescendo junto. Ah, é uma alegria imensa, né? Saber que a empresa está indo longe e representa o trabalho da gente. Tipo assim, é uma emoção bem grande ver lá do comecinho, quando ainda não tinha praticamente nada, e agora ver o tamanho que transformou, né? Sim, é emocionante. É muito feliz, porque é um orgulho, né? A gente saber que assim, pode estar ajudando em casa e ajudando a empresa também, que é um contribuindo com o outro. Não poderia ser máquinas, não cabem máquinas, tecnologia dentro do nosso processo, nossa preocupação principal é garantir que isso seja preservado da primeira garrafa até a última, apesar do crescimento, apesar das metas, apesar dos desafios que temos de crescimento. Essa mão de obra se adapta perfeitamente a esse crescimento, porque é uma qualidade de olho, de atenção, de cuidado, que não se mede em volume e quantidade, ela se mede em qualidade, em carinho. São exatamente os requisitos que a gente sempre procurou para garantir a artesanalidade e sustentabilidade dessa marca.